Olá, Escorpião, seja bem-vindo, seja bem-vinda à sua leitura semanal do dia 28/6 até o dia 4 de julho. Seja bem-vindo você também que está aqui para espiar o signo daquela pessoa especial. Essa é uma leitura para os signos, né? Sol, ascendente ou lua em Escorpião. Eu sou a Laís, vou fazer essa leitura para você. E essa semana o nosso mantra de ativação energética é o Ho'oponopono, né? Um mantra muito poderoso, muito eficaz, muito profundo, né? Pra gente poder se alinhar, curar algumas coisas e atrair coisas pra nossa vida também. Então, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Então, vamos lá, as energias de Escorpião para essa semana. Lembrando, se você não é inscrito no canal, já se inscreve aqui, ativa o sininho para você sempre ficar por dentro das novidades, né? Quando eu postar um vídeo novo, você já ser notificado. Comenta o que você achar do vídeo também, dá aquele like já, gratidão. E se você tiver interesse em leituras particulares, meu contato estará aqui na descrição deste vídeo. Tá bom, Escorpião? Vamos às energias. Nossa, é muita carta. Vou embaralhar de novo. Muitas emoções, Escorpião. O que está acontecendo? Vamos lá. Essa aqui já quis escorregar para cá, então vou aceitar. A carta do 2 de ouros, o rei de espadas e o 4 de paus. Maravilha. Então, uma carta aqui do oráculo para clarificar essa energia para Escorpião. O que essa energia está dizendo aqui? Uma carta para clarificar a energia de Escorpião para esta semana. A carta do trovão. Gratidão. E uma carta aqui de resuminho para amor, lembrando que já está disponível a leitura para amor dessa semana para você, Escorpião, no meu canal. Dá uma olhadinha lá. Eu também vou deixar um link aqui na descrição do vídeo para você acessar rapidamente, né? Sem complicação aqui o vídeo. Aí você vai ter uma visão geral somente do tema amor, relacionamentos, vida afetiva. Gratidão. Nossa, eu acho que essa carta aqui nunca saiu. Essa pessoa que você está pensando, né, que tá na tua vida agora, que tá mexendo com você, pode ser a pessoa certa, pode ser o teu amor, pode ser a tua alma gêmea. Olha aqui os cupidinhos aqui já fazendo a união de vocês. Então, você aqui diz o seguinte. Você é o teu amor maior, né? Que você procura. E você o encontra. Então, quanto mais você se amar nesse momento também, pode ser que você também se conecte a uma pessoa muito, né, que queira dar esse amor para você. Mas aqui principalmente fala o seguinte. Essa semana você pode estar encontrando a pessoa certa para você. É aquela pessoa, né? A pessoa certa, a pessoa certa para você na sua vida, que não é um caso, que não é uma coisa superficial, temporária, mas é a profundidade do relacionamento, é aquela conexão. Aí às vezes eu tô com uma rinite, aí tenho que dar aquela espirrada. Aí eu tento segurar, né, para não dar aquele grito. Mas de boa, então, vamos lá. O rei de espadas. Esse rei de espadas aqui fala sobre uma pessoa justa, direta, objetiva, tá? Então, assim, a energia dessa semana é bem prática, bem reta, bem direta, né, sem muito mimimi, né, sem muitas idas e voltas. Aqui é objetivo, realização, consequência, ação e consequência, né? Não tem muito o que fazer aqui, tá? Temos o 2 de ouros. O 2 de ouros aqui fala sobre tentar equilibrar talvez a vida amorosa e a vida do trabalho.
duas situações ao mesmo tempo, pode ser duas pessoas ao mesmo tempo também, mas existe aqui tentando equilibrar duas áreas ou duas situações muito importantes na tua vida, tentando dar conta de tudo aqui, tá? Tentando encontrar um equilíbrio essa semana. Você tá fazendo as coisas muito direto aqui, muito objetivo, com muita clareza, né? Com muito foco. Mas tem duas situações aqui que estão te preocupando um pouco, tá? Como você vai dar conta disso tudo. Temos uma nova estrutura aqui entrando, o 4 de paus. Esse 4 de paus aqui fala sobre uma celebração, alguma coisa que vai chegar assim com uma energia nova, renovada essa semana, uma comemoração, você atinge um objetivo por causa do teu foco aqui, pode ser que você atinja um objetivo específico essa semana, tá? Que vai fazer você comemorar bastante, comemorar você, comemorar com outras pessoas. É uma celebração, uma união, pode ser uma sociedade, pode ser uma união de relacionamento também, tá? Existe uma união, uma celebração e uma conquista aqui essa semana. Então pode ser no trabalho, carreira, conquista financeira, conquistar um curso, né? Você começar um curso ou terminar um curso, né? Na questão acadêmica, formação profissional, nesse aspecto que eu digo. Um relacionamento pode começar aqui também, tá? Mas seja o que for aqui essa semana, essa energia aqui de escolha, de atitude, de equilibrar as coisas, né? E ter um objetivo alcançado, vai ser tipo um trovão no teu coração, na tua mente, no teu espírito, vai encher a tua vida de cor, tá? Essa aqui é uma manada de búfalos que tá correndo aqui, e quando tem uma manada gigante, assim, seja búfalo, seja elefante, seja, sei lá, qualquer animal de grande porte correndo, quando eles começam a correr, quando começa a pôr em movimento, né? A gente até sente a terra tremer, assim, de tão forte que é essa conquista, essa emoção, essa mudança, essa coisa que você conquista, né, que é sua, que vem de dentro, que você fez uma manifestação, uma cocriação, isso vai dar cor na sua vida. Além de mexer com a sua estrutura, vai dar cor na sua vida aqui, tá? Então, assim, é uma energia uma nova oportunidade que vem para iluminar caminhos, realmente dar cor, dar emoção, dar sentido. 56, 5 mais 6 é 11. O 11 é o número da espiritualidade também, conexão espiritual. Então aqui, como eu falei, pode ser que essa semana você também venha a entrar em contato com aquela pessoa especial, aquela pessoa da sua alma gêmea, tá? Mas o amor próprio vai te ajudar a se conectar com essa alma gêmea. Quanto mais você se conectar ao seu amor próprio, mais fácil e rápido será você se conectar àquela pessoa, a sua alma gêmea, a sua chama gêmea, tá? E não vai ser alguém superficial, não vai ser alguém de uma hora para outra, assim, que vai surgir. Se você tiver feito um trabalho para você já, porque tem vários grupos, né, que eu tô falando aqui, mas se você já tiver feito um trabalho interior, né, de autoconhecimento, transformação, mudar as crenças, né, sabotadoras em relacionamentos aqui, e você saber o quanto que é importante você se amar, se cuidar, né, se auto-amar, autoestima, você vai atrair uma relação muito saudável aqui, que tende a realmente, assim, mexer com a estrutura da tua vida para melhor, botar cor na tua vida, né, e ter uma nova estrutura aqui de celebração, de conquista com essa pessoa, tá? Essas são as suas energias, Escorpião. Essa semana tá realmente objetivo, equilibrado. É a busca, né? Se você já não tem, a energia que tá entrando é para você encontrar esse equilíbrio, fazer escolhas práticas, eficazes, para encontrar uma nova estrutura, para atingir um objetivo, botar cor e movimento na sua vida. E também você pode aqui achar aquela pessoa especial que você pode se juntar as escovas, né? Juntar o coração para a vida inteira. Que lindo, Escorpião. Gratidão por essa leitura, né? A oportunidade de fazer uma leitura tão bonita também. E se você gostou, deixa o seu like aqui, comenta o que você achou. Se inscreve no canal se você não for inscrito ainda, Escorpião, tá? E curte o vídeo, dá uma olhadinha aqui na descrição do vídeo mesmo, que eu vou deixar alguns links importantes e também o meu contato para leituras particulares. Tá bom, Escorpião? Gratidão e até a próxima. Tchau!